Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. E aí pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dus mais uma vez para falar de regras novamente. E dessa vez é o Age of War. Um joguinho pequenininho do Kinisa que saiu agora no Brasil pela Precisamente, foi lançado lá na Diversão Offline. Tive a oportunidade de jogar, lembro que jogou eu e mais um casal ali, a gente se juntou na hora o jogo foi bem divertido. Mas na semana eu botei meus alunos jogarem na oficina entre seis, que o jogo é de 2 a 6. Eles enlouqueceram, acharam o jogo emocionante, depois eu joguei também em galera ali com eles para ver qual é que era. E realmente, é um jogo assim, ao final é bem tenso para ver quem vai ganhar, tem várias possibilidades e mais. Então, é um joguinho que tem bastante interação, porque tu pode atacar o castelo dos outros aí, como vocês vão ver no vídeo de regras. Então vamos lá, vamos para as regras, aproveitem. Muito bem, pessoal. Aqui, ó, setup do Age of War, acho que não existe mais fácil. O que tu vai fazer? Existem essas 14 cartinhas de castelo, tu vai distribuí-las na mesa e vai separar os dados, tá? Vou começar explicando um pouco das cartas, tá? Repara que tem cartas de cores diferentes. Tem quatro amarelas, duas pretas, duas roxas, três cinzas, uma verde e duas vermelhas. O que, que são isso? São os clãs, tá? E eu já vou explicar o que acontece por que, que acontece isso? tá? Além das cartas, nós temos aqui. Aqui, essa região, nós temos as linhas de batalha, que são esse espaço aqui que tu vai tentar completar com os dados para conquistar o castelo. Essa aqui é a linha de batalha especial, que é quando tu for conquistar o castelo de um outro jogador. Esse número é os pontos de vitória. Aqui é o nome e o clã está escrito ali embaixo, o pequenininho. Tá? E atrás da carta, de algumas, diz. É uma pontuação quando tu completar o clã totalmente. E quantas cartas tem o clã. No caso, esse aqui tem duas cartas. Se tu completar o clã, tu ganha cinco pontos de vitória. Tá? Os dados, eles são todos iguais. Eles têm esses símbolos aqui tá? de espada. Tá? Duas e três. Tem também os arqueiros, que é um arco e flecha. Que é um arco e flecha. Né? Aqui tem... Cadê, cadê, cadê? Aqui, cavalaria e o daimyo, certo? A infantaria são as espadas, cavalaria, arco e flecha os arqueiros e o daimyo, esse símbolo aqui. Muito bem, qual é o objetivo do jogo? O objetivo do jogo é tu conquistar esses castelos aqui. Como é que tu vai fazer isso? Um jogador vai pegar e vai rolar na sua vez, escolhe aleatoriamente e rola todos os dados. O que que tem a escolher? Ele tem que escolher um castelo para atacar e completar uma linha inteira de batalha. Detalhe, só pode completar uma linha por ataque e tem que ser ela por completo. Então, por exemplo, com esses dados aqui, ó, tá? eu poderia pegar esses dois da, da MiOs aqui e resolver atacar esse castelo aqui. O que, que o jogador faz de novo? Ele pega os dados e rola novamente. Aí o que, que acontece? Essa linha eu preciso de quatro espadas, então eu tenho que botar quatro ou mais. Então pode ser quatro ou cinco ou seis. Aqui me saiu por sorte a quatro espadas, então eu vou botar aqui. Que aqui vou fazer os dados, vou pegar os dados, vou rolar novamente e vou ver. Olha o que acontece, saiu ali um arco. Então conquistei mais uma linha e eu vou rolar novamente, tá? Saiu duas espadas. Toda vez que tu fizer um ataque e tu não puder completar uma linha, tu vai poder rolar novamente, mas tu vai perder um dado. Então eu vou tirar fora um dado da minha rodada e vou jogar esse último dado aqui. Ó, saiu uma espada. Eu não completei o castelo, então eu não conquistei o castelo. Acabou a minha vez porque eu teria que descartar esse dado, não vou ter mais dado para rolar e passa para outro jogador, tá? Então, nesse caso, vocês vão acontecer. Sempre que tu quiser rolar dados e não tiver conquistado uma linha, tu tem que ir descartando dados. Tu vai fazendo isso até, se possível, tu ainda rolar dados, conquistar o castelo que tu tá atacando. O que acontece quando tu conquista um castelo? Ele vem imediatamente para tua frente. Então, vamos dizer que esse jogador aqui conquistou, o castelo vai ficar na frente dele. Depois, esse outro jogador aqui conquista esse castelo. O que, que acontece? Esse castelo aqui, ó, tem uma questão especial. Ele é o único do clã. Então, quando tu conquista ele, imediatamente tu vira ele. Porque quando tu completa um clã, ele não vai poder ser roubado de ti. Como assim roubado? Por exemplo, vamos dizer que esse jogador aqui conquistou esse castelo e esse jogador, ó, ele tem a outra carta é o mesmo clã, e ele quer conquistar este castelo aqui. O que ele vai fazer? Ele vai poder atacar esse castelo seguindo as mesmas regras, mas ele tem que conquistar mais essa linha aqui, ou seja, tem que conseguir mais esse da extra, ó, que tem nas outras cartas. E se ele conseguir conquistar, ele pode tirar do outro jogador e aí, repara, ele vai ter as duas cartas do clã, ele vai pegar e vai virar elas, né? E opa, esse clã aqui na verdade teria que ter essa terceira carta ainda, né? Tô... Mas ele poderia roubar igual. Se ele tiver a terceira carta depois, se ele conquistar, ele completa. E repara que sempre tem uma pontuação, ó, porque aqui seria 3, 5, 6, né? Mas se tu completa o clã inteiro, tu ganha 8 pontos, né? Tem uma pontuação extra. Ah, então tu pode ir roubando os castelos, né? daqui a pouco esse jogador tem esse castelo, esse aqui tem esse outro, né? tem vários jogadores. Um ataca, roubou o castelo, fechou o clã, tá protegido, não podem mais roubar. Quando é que o jogo acaba? O jogo acaba quando o centro da mesa esvaziar, tá? No momento que alguém pegar o último castelo da mesa para si, não importa se é completando o clã ou não, acabou o jogo. E aí se faz a pontuação, se soma os pontos dos clãs e das cartas viradas para cima, tá? E vem quem ganhou. Se tiver empate, ganha aquele que tiver mais castelos. Se ainda tiver empate, ganha aquele que conquistou mais clãs. E é isso, pessoal. Esse é o jogo muito simples, muito fácil. Também é um jogo rápido 10, 15 minutos aí, que dá para se divertir bastante, dar umas boas risadas e atacar o coleguinha para roubar os castelos. Certo? Até uma próxima. Valeu!